Gente, que coragem da Bia, meu Deus. 5 anos, olha a filhinha dela. Eu te apresentei já? Eu me apresentei. Ah, desculpa. Olha, que danadinha. Ele mora no Itararanda, eu também namorava. Ah, legal. Não era do Itararanda? Era do Itararanda. Era do Itararanda. É verdade. Que danadinha, Bia, viu? 5 anos. Ai, Bia, olha que sensacional isso! Como você tem 3 anos? Aê, Bia! Arrasou!